Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado de uma ilustração que surgiu de uma simples bola cinza. Essa é uma arte completamente inspirada, no sentido de que eu não planejei esse desenho, ele que veio até mim. Não sei se vocês conhecem, mas o ArtStation tem um add-on para o Google Chrome que toda vez que você abre uma aba nova, ele carrega uma arte do site. E aí pipocou uma ilustração do Will Murai na minha cara ali uns dias atrás. E tava tão legal que eu não tive como não pegar a minha caneta e tentar fazer algo bem colorido e com uma personagem feminina num universo fantástico, meio RPG, meio Hearthstone ali. E se vocês não conhecem o Will ainda, saibam que este artista BR tem um trampo que é inspiração enorme, tanto em carreira quanto em habilidade artística e, pelo que me dizem, como pessoa também pra muita gente. Vai ficar aqui na descrição o link pra você conferir o trabalho dele aí, tenho certeza que vai te dar uma inspirada. E diferente daquele trabalho do Pikachu, que, se tudo der certo, estará aqui na próxima semana, essa arte foi feita no susto, sem muito preparo. E, na verdade, eu nem havia considerado no início o uso de cores. Por causa dessa vibe de valores que eu ando treinando esse mês, eu quis fazer algo sem assimetria e me pareceu bem diferente o processo, por acaso. Aqui a ideia foi soltar a mão, sem grandes pretensões, tanto que acho que foi por isso que eu fui logo de cara num nariz tão comprido e... e diferente como esse. Eu falei, ok, parece uma duenda. Então eu comecei com uma simples bolinha cinza e fui adicionando as coisas assim que elas iam me surgindo na mente. E foi durante esse processo que eu de fato conectei como existe um processo inerente na busca dos valores que acontece com ou sem cores. Existe uma adaptação a cada passo que você tá tendo que fazer para coordenar o quão claro ou quão escuro cada parte do desenho tá. Eu lembro que alguns anos atrás isso era muito mais complicado de lidar, quase como se eu não soubesse direito qual seria o resultado da imagem. Se ela ficasse escura demais ou clara demais, eu não teria como evitar esse destino. É como se o desenho estivesse indo sozinho e eu estivesse só no automático. Mas na penúltima live aqui do canal, eu mostrei como aquele pinguinzinho tava um pouco lavado. Mas já tiveram exemplos aqui no canal também de arte dos inscritos que estavam um pouco mais escuras. E por que que isso acontece? Por que que a gente não consegue perceber que o nosso desenho tá muito claro ou muito escuro? Eu creio que para a maioria de vocês, esse elemento aqui do desenho apresenta alguma dificuldade também. Por isso que eu recomendo demais que você faça uma pintura como essa em grayscale, em escalas de cinza, em preto e branco, porque aqui você consegue extinguir as cores, mas mantém os valores que elas teriam produzindo como uma foto preto e branco que foi convertida, né? Ao invés de uma estátua de gesso, como é a casa da técnica do dragão branco, né? Ou do occlusion painting, que é outro nome aí para esse tipo de processo. Se você tá errando nesse ponto, o que tá faltando para você é focar nisso daí para aprender um pouquinho mais sobre esse controle do que tá claro e do que tá escuro e essa percepção da imagem no geral. Acho que vale a pena também dar uma explicadinha nesse termo valores, né, que a gente fala o tempo todo aqui e às vezes a gente nem sabe. Mas se tratando de uma escala de cinzas, o valor diz sobre o quão claro ou escuro é um determinado tom. Quando a gente fala em cores no computador, utilizando aquele sistema RGB, você apertando o atalho do Ctrl U no Photoshop pode ver que toda cor é composta da combinação de três elementos: matiz, saturação e luminosidade. A matiz determina em qual ponto do arco-íris estamos ali, se é vermelho, laranja, roxo. A saturação é se a cor é mais cinza ou mais pra cor verdadeira, bem saturada, bem viva. E a luminosidade fala do quão claro ou quão escuro aquela cor é, fala dos valores daquilo ali. Pensando então que existem três ingredientes para uma imagem colorida, faz muito sentido você tirar dois, a saturação e a matiz, e ficar só com um, a luminosidade, e trabalhar luz e sombra, sim, mas principalmente o contraste entre esses tons, entre os elementos. O tom da pele é mais claro ou escuro que o da roupa? O fundo logo atrás do rosto dela deveria ser mais escuro ou mais claro para ter mais contraste? Como que eu faço o brilho do pavio da bomba ficar mais evidente? Eu vou ter que pegar um tom quase branco total ali? Você vai ver que construir uma imagem é produzir contraste entre cada elemento. E a matiz, em parte, ajuda muito nisso. Na hora que você quer produzir uma separação bem contrastada entre objetos diferentes, você pode colocar um vermelho ali bem vibrante ou para chamar atenção para um detalhe. Mas aqui no mundo do preto e branco, do grayscale, das escalas de cinza, você vai ter que fazer a imagem ser legível e interessante, contrastada,
sem esses dois elementos. Ao mesmo tempo que é mais fácil, porque você tem menos coisas para lidar, é mais difícil porque você tá limitado. Por isso, trabalhar com escala de cinza não é necessariamente um passeio no parque, não. Tem que gastar um tipo diferente de neurônio aqui. E faz todo sentido que você treine esse tipo de coisa também. Algo que não é o seu usual, não é o seu comum. Porque eu creio que parte da minha confiança hoje de conseguir fazer qualquer imagem virar uma coisinha legal aí, mesmo que ela não tenha começado muito bem, é que sempre dá pra fazer algo por cima que funcione. Não tem essa de estragar um desenho digital. Sempre tem como continuar por cima e chegar a algum lugar. Ter passado por diversos métodos de pintura, começando de um jeito ou de outro, você acaba olhando pro que tá na sua tela como uma etapa transitória que pode começar em qualquer lugar. E aí você vai conseguir olhar pro que pode parecer um desastrinho e ter várias alternativas pra resolver aquela imagem. Com layer style, só com cor, brincando com valores primeiro, mas no final fica tudo apoiado, querendo ou não, nos fundamentos, né? Nesses conceitos primordiais do desenho. Contraste, valores, iluminação, luz e sombra. E muita gente se frustra nas próprias pinturas porque tá faltando aquela percepção mais afiada sobre essa questão dos valores. Às vezes a pessoa até sabe que tá sem graça ou que o desenho tá sem sal, mas não consegue identificar exatamente o que tá acontecendo, que tá bugando aquilo. Eu consigo ver muito isso em algumas ilustras mais antigas minhas, né? Como não havia uma variação na escala dos valores. Aqueles cantinhos mais escuros pra dar aquela recortada, bordas mais queimadinhas às vezes, elementos mais brilhosos, a relação de contraste com que cada coisa, com que cada elemento deveria ter. Tudo é como se estivesse habitando uma mesma faixa de valores. É como se tudo fosse mais ou menos cinza, mais ou menos no meio, não tem aquela variação de contraste. E eu tenho altas artes aqui de 2013 que ficariam muito melhores só com um pouquinho mais de atenção nesse ponto. As cores estão legais, o ambiente tá legal, o desenho tá bom, mas os valores estão faltando. Na verdade, o que acontece é que durante a produção de uma imagem, você vai incluindo pouco a pouco tons mais escuros e tons mais claros, e cada vez que você adiciona um novo tom, você gera um novo contraste que pode provocar uma mudança muito drástica na sua percepção. Normalmente, quando eu tô indo numa direção muito lavada, eu vou lá, coloco um tom mais escuro, eu consigo finalmente ver como tudo tava muito claro mesmo, porque o seu olho vai ajustar. E esse que é um problema, você tá combatendo o ajuste natural que o seu olho faz para aquela imagem. Então, essa é uma evolução que vai acontecendo pouco a pouco no desenho e que você vai ter que ativamente ir buscando. E quando você tá fazendo isso junto com o desenho, junto com a pintura, junto com o design do personagem, aí fica muito mais complicado. Os valores são tão importantes para a imagem final que eu acho que mais fundamental do que alguém aprender a pintar e desenhar digitalmente ali é ficar primeiro no papel, se ela não puder ter uma mesa digitalizadora agora, do que ficar brigando com o mouse ali ou com o celular porque queria fazer algo bonito, incrível, colorido. O fundamental para sua boa performance será construir em você as percepções através da prática, da observação e do estudo, que você vai unir depois com outros elementos para construir uma imagem legal mesmo. Eu creio que parte da minha transição pro digital foi facilitada porque eu já tinha uma base trabalhando com grafite no papel, que adivinhe só dá para fazer valores, né? Eu não gostava muito de cor no papel, no tradicional assim, eu gostava muito mais de fazer coisas sem cores, porque eu já conseguia aproveitar bastante. Então, se você hoje não tem as condições para mexer exatamente com a tecnologia que você queria, fazer o tipo de trabalho que você queria, saiba que tem muito que você pode desenvolver por fora que vai te levar, sinceramente, até mais rápido para onde você quer na arte do que ficar batalhando com um equipamento ali não muito adequado. Recentemente teve um comentário ali naquelas cenas em valores do Pikachu, que foi muito legal o comentário, que é um pouco triste, mas eu acho que faz muito sentido que ele diz assim, ó, o Mauro Monge comentou: "Eu lembro quando você fez o Pikachu lá de 2016, eu ainda não tinha a mesa digitalizadora e eu pensava, ah, quando minha mesa chegar, eu vou fazer um igual a esse, com os pelinhos e tudo." Minha ingenuidade. Eu adorei o comentário do Mauro, porque eu pensei assim também quando eu consegui minha primeira mesa e eu via desenhos digitais e tudo mais, e pensava que o que me faltava era o acesso à ferramenta, né? Ou era estar no digital ali. E não é isso que vai te fazer melhorar no desenho, no trabalho, né? E isso vai de encontro com outra pergunta que me fizeram na live também passada, que eu não pude responder ali, que era algo mais ou menos assim: a qualidade da mesa digitalizadora influencia na qualidade do desenho? E sim, influencia, mas só na medida em que ela te atrapalha ou fica
transparente. Toda ferramenta humana é como uma extensão do corpo ali. É uma forma de expandir o potencial da sua existência, modificar o mundo, né? E uma boa extensão é aquela que de tão natural quase some e fica só você e a sua vontade sendo aplicada ali. O resultado desse esforço tomando forma no mundo sem que você fique se preocupando ou se trocando. É essa simbiose entre você e a ferramenta. Então a mesa boa é aquela que você nem repara que tá ali. Certamente tem coisas que você tem que fugir nas mesas mais antigas, que hoje, por sorte, já é bem mais difícil de encontrar. Por exemplo, haviam mesinhas que eram realmente minúsculas e hoje, com monitores maiores, a discrepância entre a mesa e a tela dá um pouco de bug na cabeça. Até as pequenas hoje são maiores do que aquelas primeiras da Genius lá. Mas principalmente, pilha na caneta é um pecado capital, né? Além do peso extra, atrapalha na pegada e o treco descarrega rápido demais. É um empecilho gigante, você vai pintar e de repente, ó, nossa, não tem pilha na minha caneta. Então, só fique esperto com isso, porque são coisas que é muito difícil de você ter hoje numa mesa nova. E quando você for instalar a desgraça, verifica que você tá com os drives certinho lá, que tá tudo funcionando nesse ponto de software. Porque em configuração, a única coisa que eu faço questão de ter é o forçar proporções, que ele vai igualar a proporção da área útil da sua mesa com a proporção do seu monitor, e aí vai evitar aquela situação que muitas pessoas comentam de tudo ficar achatado ou esticado. Isso acontece porque a mesa e a tela estão diferentes. E aí a transcrição do seu movimento na mesa fica 100% preservado quando você estiver ali no digital. Hoje a gente falou bastante coisa, hein? Muito mais desse mundo da pintura mesmo, mas eu acho que dá pra dar uma resumida nessa mensagem toda aqui. No final das contas, uma ilustração finalizada é o resultado de esforços bem diferentes dos seus estudos, que quando unidos vão te ajudar a construir uma imagem melhor, mais interessante, mais bonita. E os valores são uma parte fundamental disso. Tem o desenho, tem a composição, tem um monte de outras coisas que vão unir junto com as cores para fazer uma imagem top. Mas valores também tá aí. E o quão claro ou escuro são os tons escolhidos e como que os contrastes que eles criam provocam aquela diferença, aquele guia para o olhar, é o que vai dar substância e volume para as formas que você traz ali. Dá para você errar em valores onde tudo fica lavado e errar onde tudo fica muito contrastado e escuro. Por isso, treinar com escalas de cinza é uma boa ideia, porque elimina os outros dois elementos que complicam a sua vida ali, a matiz e a saturação, e você pode focar só nesse aspecto e desenvolver a sua percepção só nessa especificidade. Se você não pode treinar com digital hoje, isso é maravilhoso de treinar no lápis e no papel, onde você vai ter muito mais horas praticadas úteis do que brigando com as ferramentas ali. Infelizmente, construir uma ilustração final bonita só é possível depois de fazer várias coisas muito feias antes, porque você não vai dominar todos os fundamentos de uma vez só. Vai ter que ser um por vez. E ainda assim, você vai desenvolver uma porcentagem de conhecimento daquele assunto. E toda vez que você for rever, você vai aprender de novo sobre aquilo e vai continuamente melhorando. Então, a essência do aprendizado em arte é ser muito ruim o tempo inteiro. Olha só que bonito. E a ideia é de realmente dividir e conquistar. Uma dica útil aqui, porque no começo vai estar tudo separado, você vai lidando uma coisa por vez, anatomia, desenho, perspectiva, blá blá blá, mas depois você pode juntar tudo pra funcionar e criar uma imagem. Por isso que muitas vezes as pessoas colocam, né, os bois na frente do carro, o carro na frente do boi, quando você decide que vai começar a estudar, fazendo uma cena hiper complexa, que tem composição, tem perspectiva, tem anatomia, tem desenho, tem pintura, tem luz e sombra, tem tudo ali junto ao mesmo tempo. É muito mais fácil você se frustrar ali. Então, vamos por partes. E a sugestão é você fazer uma arte em grayscale, como várias que estão saindo aqui esse mês, porque ela é uma técnica que oferece um começo para sua pintura que depois pode ser convertida para algo colorido também. Então, ela tem múltiplos benefícios aqui. Vamos ver então como é que ficou esta duenda? E essa é a nossa personagem finalizada, que começou aqui com a técnica do grayscale, das escalas de cinza. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô aprendendo muito com esse método aqui de tentar finalmente dar cor pra escala de cinza. Eu fazia bastante antes, mas eu achava meio xarope. Eu tô tendo vários outros pensamentos, quem sabe a gente não discute disso num próximo vídeo. Muito obrigado, pessoal, pela presença. A gente se vê lá no próximo. Valeu e falou! Tá pronto? Ai, que amor. É. É.
Ai, que amor.